Então olha aí, galera, voltamos aí, hein, com o nosso balançadorzinho, ficou assim, todo fechado, e olha como que vai ser ligado agora, hein, ficou aqui, ó, pra quem tinha visto o outro vídeo anterior, né, olha lá, já tá balançando, hein, negócio funcionou mesmo, coloquei dentro da caixinha, eu fechei porque coloca um paninho nele e tal, aí pode vir em cima e enganchar, mas olha aí, tô balançando, hein. Então a eletrônica ficou toda aqui dentro, né? Coloquei essa luzinha vermelha aí para indicar que tá ligado. Então chegou aqui, ligou, ela já começa a balançar. Ficou muito top, hein? Vou mostrar para vocês agora essa tampa aberta. Aí o motorzinho tá com esse barulho, é porque ele tá com folga, né? Você já rodou demais, já veio ter do ferro velho. Olha só, galera, a parte mais importante desse projeto que vai fazer com que funcione duas coisas aqui, essa dilatação aqui com essa mola, porque na hora que sobe, ó, ele se encontra, né? Então a cadeirinha pode estar subindo na hora, então vai dar um impacto muito grande. Então, primeiramente já tem que ter uma mola aqui embaixo. Parte de baixo eu faço a regulagem dessa linkagem aqui subindo, né, que é do girabrequim aí, ó. Então ela que eu vou definir o tamanho por ali. Essa linkagemzinha, esse araminho aqui, ó, eu fiz na amostra e usando outro um prego para girar aí ao redor. Eu fiz ela assim para quando descer não forçar, só puxar. Porque se fosse um girabrequim normal, ele ia estar empurrando para baixo também. Aqui não, tá só puxando. Agora a outra parte, o segredo aqui total é a velocidade que o motor tem que estar, viu? Para achar essa sincronia do balançado da cadeira. Aqui, ó, todo jeito ela vai balançar. O bebê mexeu, ou alguém chegou aqui, mexeu, ó, perdeu a sincronia, mas não, ela sempre vai lá e pega a mesma sincronia, nunca para, ó. Olha lá. Ó, mais uma vez, vou mexer, alguém chegou, mexeu no bebê, ela já tá, ó, na mesma sincronia, ó. Então você tem que achar esse ponto. Eu vou aumentar a velocidade, ó. Ó. Nem balança que presta, ó, com a velocidade rápida, ó. Eu vou baixando, vai chegar um ponto que ela vai balançar, mas não vai ter sincronia. Quer ver, ó? Ó, esse ponto aí tá balançando. Talvez, ó lá, perde a sincronia, ó, balança, perde a sincronia, aí balança. Diminui mais, ó, mas sem sincronia. Olha isso. Estão vendo? Ó, esse aqui, ó, é um reguladorzinho de voltagem que compra no Mercado Livre. Então eu vou regular aqui, ó, na sincronia de novo que vai balançar certo. Ó, ela tem que dar aquela paradinha lá, ó. Aí, acho que agora aí ficou. Dá para saber quando você acerta o ponto. Ó, o balançado como que é. Se liga aí, galera, ó. Onde eu vim achar a peça? E eu vim aqui no ferro velho hoje, hein? Peça de viatura, hein? Já prendeu muita gente, hein? Agora nós vamos usar ela para criatividade. Dá um salve aí, meu parceiro. Esse Bora, aqui é meu bora, bora. parceiro que me ajuda aí sempre, hein? Galera, tem que é massa. Galera que me ajuda sempre, ó. Tá até tirando a peça aí para mim, ó. Olha aí. Vamos ver o que que vai dar, hein? Olha aí, galera. Trouxe as duas peças da sirene de viatura, hein? Aqui já viu morrendo muita gente, hein? E prendendo gente, hein? Daquelas antigas de luzinha que girava. Yeah.